Obrigado por prestigiar o sofá de pobre. Antes de iniciarmos o vídeo ousamos fazer um pedido. Se não é inscrito no canal, inscreva-se, ajude-nos a continuar crescendo. Clique no sino das notificações, assim o YouTube te avisará quando novos vídeos forem lançados. E antes de sair deixe o seu like, curta, não custa nada. Pra você só um clique para nós fundamental. Amigas e amigos do sofá de pobre, mas que tal? Sou Romário Oliveira e o assunto de hoje é: carreira de técnico é dinâmica. Futebol vive em constante transformação. Um grande treinador não nasce do dia para a noite. Depende de anos de aprendizado errando, acertando, evoluindo. Por mais que a madureza, sempre terá o que aprender. Resultados adversos da dupla Grenal na quarta rodada do Brasileiro escancararam as deficiências dos seus treinadores. Eduardo Coudet, uma grande promessa, estudioso, conhece muito de futebol, mas claramente em início de carreira, ainda não tem a envergadura para comandar um clube do porte do Colorado. Basta analisar o currículo. Menos de cinco anos de carreira e quatro times comandados. O dia a dia e resultados negativos escancaram a imaturidade. Não assume responsabilidade por fracasso, terceiriza as derrotas. Conjuga o verbo no eu ganho, nós empatamos, os jogadores e o clube perdem. Fala no improviso, apela para o sincericídio. Ele tem direito de pensar o que quiser, mas o profissional deve contar até três antes de dar uma declaração. Ao perder o grenal em Caxias, culpou o gramado. Ao ser questionado porque não aproveita a base, jogou a responsabilidade para cima do clube que não investe na categoria. Quando perguntado por que teima em escalar alguns atletas, diminuiu a grandeza colorada, dizendo que não é nenhum Manchester City. Não pensa? Até o City sofre derrotas. E mais: o grande treinador aparece quando tira leite de pedra. Em início de carreira é assim que a coisa funciona: é muito fácil treinar um time repleto de estrelas. Basta distribuir as camisas e não atrapalhar. Cria mal-estar em vestiários, insegurança no clube. Está sempre colocando o cargo à disposição. Sem falar que não tem a mínima intenção de se esforçar a se adaptar ao país que paga o seu salário. Diferente de outros castelhanos que aqui chegaram, não dá a mínima para arriscar no portunhol. Fala espanhol e quem quiser com ele se comunicar que o siga. Ele é ele. O Brasil é um mal temporário que precisa suportar. Com relação à estratégia de jogo, está ainda na rigidez das suas teses. Tenta adaptar o atleta ao seu sistema de jogo, quando se sabe que o ideal é o contrário: ser humano não é uma máquina. Tem suas características. Ninguém dá aquilo que não tem para oferecer. Parece começar o jogo com tudo já delineado. Teoria cristalizada em detrimento da perspicácia de perceber as mudanças durante as partidas. Limitação saltou aos olhos no jogo contra o Fluminense. Partida empatada, metade do segundo tempo pênalti para o adversário. Inter poderia ficar em desvantagem. Nenê se prepara para a cobrança e, mesmo sem saber como terminaria o lance, Cudê coloca Musto, um volante de contenção. Ninguém entendeu. O que ele pensava? Queria garantir a derrota? Na hora de colocar o time para frente com jogadores rápidos que jogam na vertical, prefere escalar um volante? Musto, na verdade, é o espelho da imaturidade. Todo treinador em início de carreira elege um intocável, mesmo não estando correspondendo. É a forma que eles têm de mostrar: quem manda aqui sou eu. E a dificuldade de renovar é evidente. Tem bons jogadores entre 18 e 19 anos na mão: Carlos Eduardo, Pedro Henrique, Heitor, Eric, Johnny, Praxedes, Pegl, Guilherme Pato, entre outros. Renato Gaúcho também já teve o seu musto. Quem não lembra do famigerado Marcelo Oliveira? Está claro, Cudê jamais disputou uma competição igual ao Campeonato Brasileiro. Uma maratona de 38 rodadas. Não conhece os atalhos. Escala praticamente os mesmos. Expõe os atletas num esforço insuportável para um ser humano. Não dá ritmo para os novos quando os coloca é sempre na fogueira. Os principais jogadores que já não são mais crianças não suportarão esse ritmo. Inter explodirá no meio do caminho e tudo indica que Cudê não termina o campeonato no comando do clube. Colorado se deixou enganar por um belo trabalho que fez no Racing. Esse treinador novo é assim, altos e baixos, irregular. Surgem como fenômenos e aos poucos demonstram o quanto tem que aprender. O Brasil tem os seus cudes. Fernando Diniz impressionou no Bragantino e depois não conseguiu se firmar em campo nenhum. O Roger Machado, trabalho exuberante ao montar a equipe que serviu de base para o Grêmio de Renato, se tornou um migrante do futebol, colecionando insucessos. Fluminense Roger e Renato Portaluppi. Caminhos do futebol que teimam em se reencontrar. Retornando no tempo: Fluminense 1, um. Figueirense 0. Jogo em Florianópolis. Gol da vitória do lateral esquerdo Roger Machado, técnico do Fluminense. Renato Portaluppe em início de carreira, Fluminense campeão da Copa do Brasil. Renato Gaúcho e Maturo, na época, eram o que hoje são. Cudê e Roger Machado, a conquista do título impressionou a todos. Renato apontado como um técnico pronto, uma revelação. Ano seguinte, o Fluminense chegou à final da Libertadores da América, decidia o título em casa. Renato, despreparado, de forma intempestiva, distribuía pérolas na imprensa. Chegou a afirmar que o seu time seria campeão da Libertadores e depois brincaria no Campeonato Brasileiro esperando o mundial. Flu não ganhou o título, entrou em crise. Portaluppi demitido e a equipe, por um milagre, não caiu para a segunda divisão do Brasileirão. Renato passou a ser apontado como um engodo. Um mero animador de elenco. Pagou caro pelo erro, peregrinou, ficou anos sem trabalho, mas aprendeu. Aos pouquinhos foi-se lapidando, não só no trato com a imprensa, mas também com a torcida, os jogadores e o clube. Aprendeu apanhando com os próprios erros. Hoje, Sabe administrar crises, convive com o fracasso e com as críticas. Declarações polêmicas permanecem, mas com critério. Argou o improviso. Tudo que fala tem uma intenção, é programado. Depois de anos, realmente se tornou um técnico de futebol. Hoje apontado como um dos melhores, favorito a ocupar o lugar de Tite na seleção brasileira. Mesmo diante de toda essa bagagem, deixa claro, não sabe jogar campeonatos de pontos corridos. Com ele no comando, o Grêmio fatalmente não vencerá o Brasileirão. Hora de se concentrar na Copa do Brasil ou na Libertadores para não passar o ano em branco. O mal é crônico, talvez o acompanhe por toda a sua trajetória. O time não deslancha no Brasileirão. O Grêmio de hoje não é tão bom como os de 2017 e 2018, anos que tinha tudo para conquistar o título, mas abriu mão. Para apostar em outras competições. Renato não sabe girar o elenco em campeonatos de longa duração. Insiste em jogar com dois times na hora de poupar estratégia que já se mostrou equivocada. Mesmo considerando que times gremistas, o titular e o reserva fossem no mesmo nível, o que não são, seria um erro agir dessa forma. Futebol é ritmo. As reservas ficam um grande tempo sem jogar, não tem conjunto, não tem ritmo. Quando entram em campo, embora tenham qualidade, não conseguem mostrar o que sabem fazer. Os titulares, quando voltam depois da parada, parecem que estão presos. Travados. As partidas são sonolentas, aquele toque-toque de um lado para outro sem explosão é normal, porque a parada simplesmente quebrou o ritmo de jogo. O calendário brasileiro é criminoso, fato consumado. Tem que poupar. Atleta nenhum suporta esse ritmo sem estourar no meio do caminho. Mas o segredo está no rodízio. A cada rodada poupa dois atletas. Os que saem descansam, se recuperam. Os que entram pegam uma máquina funcionando. Irão integrar o que já está andando. Ou seja, Basta se encaixar e mostrar o seu futebol. Não todos os profissionais preparados. Se entrarem em meio à máquina azeitada, mesmo em fora de ritmo, irão responder. Ninguém duvida do potencial de Guilherme Guedes, Lucas Silva, Isaac, Paulo Miranda ou David braz Se não no mesmo nível daqueles que substituem, certamente seriam titulares em muitas equipes brasileiras. O problema. No que se refere ao rodízio ao poupar, Renato não está sabendo aproveitar o seu elenco. No final Grêmio correrá atrás, chorará pontos bobos perdidos. Igual a campeonatos anteriores, se contentará com classificação para Libertadores e brincará de quase. Conclusão. Resta um recado as torcidas de Grêmio e Internacional saiam da redoma do mundo de fantasia. Vocês acompanham pouco o futebol fora do Rio Grande do Sul. Os gaúchos não têm o melhor futebol do país, muito menos os melhores times. Dupla Grenal não é favorita a nada. Tem equipes que estão anos luz à sua frente. Parem de considerar grandes equipes, clubes de camisa pesada, como adversários fracos que vencer é mera obrigação. Deixem a soberba. Caso contrário, o final será o mesmo de campeonatos anteriores. Do Arenal tem muito ainda o que crescer, a começar pelos seus treinadores, os dois com qualidades mas muitas deficiências a serem sanadas.